Seguinte, galera, mano, novos itens grátis aqui na plataforma, beleza? O primeiro é esse aqui, olha só, Free Lil Nas X, vamos comprar ele aqui então, sobe na nave. Desculpa esse barulho aqui, galera, é que eu tô jogando guarda com uns amigos meus aqui, pá. Esse aqui é o segundo, beleza? Endorse Baby, um, chapa, um sapatinhos aqui, da hora, tá ligado, véi? Também tem esse terceiro aqui, olha só, que é Endorse Baby. Tá deixando o link, galera, dos três itens, olha só, desse, desse, e também desse que galera, na descrição, beleza? E também no comentário fixado. E aí, galera, vê se é isso, galera, veja esse próximo vídeo, o like e se inscreve, deixa o like, tu falou, -se. Peace.